Me ajuda, cara. Porra. Essa Angela tá fazendo o quê? Tá dando a bunda? Eu vou morrer, velho. Meu Deus, eu morri por Minion. Me ajuda, cara. Mano... Se eu jogar ML por mais um ano, eu perco 10 anos de vida, velho. Porque meu LoL fica caindo toda hora FPS em TF. Porque seu celular não aguenta. Os caras só reclamam de mililitros. Mas mililitros tem uma gameplay divertida. Jogar de vez em quando é muito... Mano,